Acompanhamos o carro de uma moradora do setor Chácaras de Recreio Samambaia pela Rua 3. Buracos, lama, poças de água. Sirlene acabou de sair da oficina. Voltando para casa, caí no buraco novamente, terei que voltar para a oficina hoje de novo. E olha que a Rua 3 é a que está em melhores condições. Segundo os moradores, a Rua 2 está intransitável. As valas estão maiores que nessas que vocês vieram. E o carro passa raspando o assoalho, quando você vai tentar passar de um para o outro. As ruas se tornaram desvios para os moradores depois do rompimento de uma represa na Avenida Samambaia. Por duas semanas, essa foi a opção para não ficarem ilhados. Mas a situação da avenida também é péssima. Essas ruas aqui estão tudo esburacadas, está acabando com o carro, quebra tudo a direção, entendeu? O carro meu mesmo está batendo aí, tem que levar na oficina para trocar o sistema aí de hidráulica embaixo. O pessoal que mora aqui nesse local aqui teve que todos rodear por aqui. E as estradas por aqui estão muito acabadas, né? Você pode ver por onde vocês passam aí, só buraco, né? A represa se rompeu por conta da chuva forte e pela falta de manutenção do local de escoamento da água, segundo a Defesa Civil. Agora, o nível já está normal. Ela não corre mais o risco de rompimento dessa barragem. Com essa abertura que foi feita emergencial, que ajudou a vazão dessa água para o lago de baixo da UFG, o vertedouro foi limpo nesse final de semana, acreditamos que foi por moradores mesmos que fizeram essa limpeza aqui, então contribui para essa água baixar. Agora é fazer a obra de recuperação e liberar a pista para os moradores dessa região aqui. A CEINFRA foi fazer o reparo no trecho interditado, abriu um canal. Uma manilha acabou de ser colocada aqui nessa vala que foi aberta e agora a intenção é que a água passe por dentro desse tubo. O passo seguinte agora é jogar terra, como nós estamos vendo. Toda a manilha vai ser coberta e logo depois será feita a colocação do asfalto. A previsão é que essa obra seja concluída em no máximo 24 horas. Antônio, que doou a ponte no dia que o asfalto estourou, para que a passagem não ficasse totalmente inacessível, vai levar ela para casa. Vamos desmontar, levar e torcer para que não tenhamos que usá-la novamente, né? Sobre os buracos na Avenida Samambaia, Rua 2 e 3, a CEINFRA informou que vai patrolar e colocar cascalho ainda esta semana, se o tempo estiver firme.